De olho no social, a notícia em primeiro lugar. Olá, meus amigos telespectadores, começando mais um programa de Olho no Social, Sociedade em Foco, o melhor programa do estado de Goiás é aqui no De Olho no Social. Senhores telespectadores, muito obrigado pela sua companhia. O feriadão chegando aí, carnaval chegando aí, e nós estamos de olho no carnaval 2024. Você família, você condutor de veículo, ao pegar a estrada, toda atenção é pouca, então cuide bem da sua família, cuide bem de você mesmo. Não dirige, né, com celular. Ao beber, não pega o volante. Passa para outra pessoa que não ingeriu bebida alcoólica. Operação Carnaval 2024. Governador Ronaldo Caiado faz coletiva de imprensa, né? Operação aí do Carnaval 2024 que integra, né, as forças de seguranças estaduais e federais, né? O evento aconteceu no quartel do Comando Geral do Corpo de Bombeiro Militar em Goiânia. E a nossa repórter Érica Lohane, do microfone Amarelo Canário, de olho no Carnaval 2024, traz tudo em primeira mão. Olá, Gleison Vilela, girando e de olho na Operação Carnaval 2024. Sempre trabalhando com ética, responsabilidade e transparência. O governador do estado de Goiás, Ronaldo Caiado, juntamente com o comandante-geral da Polícia Militar, André, e o secretário da Segurança Pública, Coronel Renato Brum, e outras autoridades, lançaram a Operação Carnaval 2024. A iniciativa que entrega todas as forças de segurança do estado prevê a intensificação do patrulhamento, da prevenção de afogamentos, do policiamento nos presídios, além do combate do tráfico de drogas e de esforço concentrado para a redução de acidentes de trânsito. Gente, a nossa equipe do Jornal de Olho no Social deseja a todos vocês um bom carnaval e sempre lembrando, se dirigir, não beba. O governador do estado de Goiás, Ronaldo Caiado, fala da importância do aplicativo Mulher Segura neste carnaval. O aplicativo da Mulher Segura, que é também um dos pontos principais para nós, que é o que mais tem dado resultado. No momento que ela acessa aquele aplicativo ali, rapidamente a nossa polícia chega. Seja ela dentro do ônibus, seja ela no carnaval, seja ela em qualquer local que ela esteja no meio da rua, ela imediatamente terá a presença da nossa polícia, qualquer um dos nossos batalhões, indeterminado. Todos os nossos policiais são autorizados a agir imediatamente. Você como mulher, como que você vê a importância aí desse aplicativo Mulher Segura? Bom, ele é fundamental porque nos casos práticos que nós conhecemos, a mulher, ela, naquele momento de tensão, é o que ela imputa como possível denunciar. Depois, com convencimento, ela acaba voltando atrás. Então, o aplicativo, ele garante uma pronta efetividade no seguinte sentido, dela não ter que ir a uma delegacia, mas dela receber a polícia militar imediatamente onde ela estiver. Qual a novidade aí do turismo para esse ano de 2024? Olha, tem muitas novidades, né? A pé esportiva se despontando até a nível internacional. O Caminho de Cora, a gente está criando um novo caminho chamado Caminho Goiás, com mais de 1.000 quilômetros. Esse ano, agora, março, vamos para a Alemanha e Portugal, já tentando trazer turistas internacionais para mostrar as belezas nossas. Além das cidades turísticas tradicionais, Caldas, Araguaia, eu acredito que os números de 2024 vão ficar para a história. A gente fica muito feliz de estar contribuindo. Coronel, qual dica aí que o senhor dá para os cidadãos aí curtir o carnaval com mais tranquilidade? A primeira dica vai no deslocamento. Nós estamos com reforço em todas as rodovias, tanto federal como estadual, que corta o estado. Que tenha prudência, estamos num período chuvoso. E que o cidadão vá de forma tranquila, pois a segurança pública vai estar fazendo a sua parte para que os foliões possam divertir. Quais são as ocorrências aí mais comuns nesse período de carnaval? Nesse período de carnaval, as maiores ocorrências são os acidentes de trânsito, né, com vítimas presas em ferragem. Por isso que a gente fala para a questão obedecer às leis de trânsito, diminuir a velocidade, a usar bebida alcoólica, não dirigir e também a questão do afogamento. Nós temos muito afogamento pela questão dos rios e lagos que as pessoas procuram durante o feriado de carnaval.
Então é muito importante a utilização do colete salva-vidas, a utilização também do protetor solar quando tiver muito calor, hidratar bastante e ao usar bebida alcoólica também não entrar em águas. De olho no social, a notícia em primeiro lugar. Olha, parabéns aí, né, ao governador Ronaldo Caiado, todas as forças, né, estaduais e federais que compõem a segurança pública aí, né, no Carnaval 2024. Nós estivemos lá, cobrimos, trazemos em primeira mão para você. Acompanhe agora o nosso apoio cultural. De olho no social, a notícia em primeiro lugar. Não deixe o carnaval virar tragédia. Se beber, não dirija. Detran e Governo de Goiás. A RCR Alimentos Congelados está na boca de toda a família brasileira. A RCR. A RCR Alimentos Congelados está na boca de toda a família brasileira. A RCR. Estamos na Rodovia dos Romeiros, saída para a Trindade. Fone 62-3581-9723. A RCR. RCR Alimentos Congelados está na boca de toda a família brasileira. A RCR. De olho no social, a notícia em primeiro lugar. Senhores telespectadores, muito obrigado pela sua companhia. O feriadão chegando aí. Carnaval chegando aí e nós estamos de olho no Carnaval 2024. Você família, você condutor de veículo, ao pegar a estrada, toda atenção é pouca. Então, cuide bem da sua família, cuide bem de você mesmo. Não dirige, né, com celular. Ao beber, não pega o volante. Passa para outra pessoa que não ingeriu bebida alcoólica. Olha, vocês vão acompanhar agora também, né, a nossa repórter Érica Lohane esteve aí entrevistando o delegado Dr. Valdir, que é o presidente ali do Detran, e ele está falando aí agora a respeito do Carnaval 2024. Nós estamos de olho no Carnaval 2024. E nós tivemos uma conversa com o Dr. Valdir, né? E ele vai falar um pouquinho, explanar aí a respeito do Carnaval, as seguranças que você condutor, você família, né, deve ter cuidado neste carnaval. E também não só época de carnaval, o ano todo, né? A nossa repórter Érica Lohane, do microfone Amarelo Canais, traz tudo em primeira mão. Olá, meus queridos telespectadores, e hoje a nossa equipe está aqui com o presidente do Detran, delegado Valdir, e ele vai falar aí um pouquinho a respeito da segurança, né, nesse tempo agora de carnaval. Obrigado aos amigos de Olho no Social. O Detran tem uma parceria com a GCM, com os guardas municipais, temos uma parceria com a Polícia Militar, com a Polícia Rodoviária Federal, com órgãos de saúde, não apenas para verificar as questões de segurança no trânsito. É muito importante agora você que vai viajar para o carnaval ou vai permanecer na sua cidade, aproveite o período para fazer a revisão dos seus veículos. Como está o estado de pneus, freios, porque as estradas simbolizam não apenas local de trânsito, as vias urbanas, mas que acontecem muitos acidentes. Nós vimos nesse último mês aí dois médicos morreram em acidentes, pastor, tivemos jogador de futebol. Então, enquanto nós temos conseguido números maravilhosos em relação à redução do número de homicídios, Goiânia ficou cerca de 20 dias sem um homicídio, no trânsito um dia sim e outro também morre uma pessoa. Hospitais de urgência estão abarrotados de motociclistas que são vítimas de acidente. Muitas pessoas tetraplégicas, paraplégicas, principalmente jovens. Hospital, o CLER, abarrotado de clientes. Então, a gente fica muito triste. Ano passado foram quase 1.700 mortes. Então a gente fez uma campanha, virou. Né? Se beber, não dirija.
porque você vira o copo, vira o carro e vira cadáver. Então a gente deixa esse recado, deixa esse alerta, tome cuidado, porque senão, né, quem vai cuidar da sua família, da sua esposa, da sua mãe, dos seus filhos? É o alerta que o Detran deixa nessa campanha, nesse momento que nós temos um feriado longo e muita gente vai para as estradas. Bom, delegado, a nossa equipe, ela vê que o senhor está sempre trabalhando aí, né, sempre acompanhando. O senhor gostaria de deixar um conselho aí para as pessoas, não só nessa época agora do carnaval, mas também pós-carnaval aí. Qual conselho que o senhor daria aí para essas pessoas? Reduza a velocidade, é muito simples. Reduza a velocidade, use o cinto de segurança, coloque seu filho na cadeirinha. Porque se acontecer um acidente, essa criança vai voar para fora do carro. Ou sua esposa, se não tiver com cinto, ou você, vai voar para fora do carro. E normalmente, nessas infrações, são letais. Motociclista, tome cuidado. Tome cuidado porque você não é super-homem. E você não é gato, não tem 7 vidas. Tem uma vida só, entendeu? Então, se você verificar, uma das causas que causa maior prejuízo para o país é a quantidade de trabalhadores jovens afastados em razão de acidentes. Principalmente motociclistas. E o motociclista, às vezes, pensa que ele tem um para-choque na frente. Para-choque à testa dele. Bom, a nossa equipe do Jornal de Olho no Social gostaria de parabenizar o trabalho que o senhor vem realizando aqui no Detran. O Detran tem uma finalidade, ajudar a preservar a vida e evitar que pessoas fiquem feridas. Forte abraço, bom carnaval a todos. É isso aí, meus queridos telespectadores. Vocês que acompanharam aí, né, o delegado do Detran aqui, Valdir, os conselhos deles aí, né, para vocês terem um carnaval mais seguro, viu? Volto com vocês. De Olho no Social, a notícia em primeiro lugar. Parabéns ao delegado Dr. Valdir, né, explicando e explanando aí, né, a respeito da segurança nesse feriadão. Então, parabéns a todos vocês, vocês aí, condutores de veículo, vocês, família, que Deus proteja vocês aí ao pegar a estrada, né? Acompanhe agora o nosso apoio cultural. De Olho no Social, a notícia em primeiro lugar. Não deixe o carnaval virar tragédia. Se beber, não dirija. Detran e Governo de Goiás. A RCR Alimentos Congelados está na boca de toda a família brasileira. A RCR. A RCR Alimentos Congelados está na boca de toda a família brasileira. A RCR. Estamos na Rodovia dos Romeiros, saída para a Trindade. Fone 62-3581-9723. RCR. A RCR Alimentos Congelados está na boca de toda a família brasileira. RCR. De Olho no Social, a notícia em primeiro lugar. Prefeito de Goiânia, Rogério Cruz, e a primeira-dama, Thelma Cruz, né, inaugura nova sede, né, do CRAS e entrega também equipamentos a agentes de trânsito, de mobilidade. Vocês vão acompanhar tudo isso com a nossa repórter, Érica Lohane. É com você. Olá, meus queridos telespectadores. Hoje a nossa equipe acompanhou a inauguração da nova sede do Centro de Referência Especializado de Assistência Social, CREAS, realizada pelo prefeito de Goiânia, Rogério Cruz, que atende mulheres, crianças, jovens que cumprem medidas socioeducativas, pessoas em situação de rua e idosos que foram vítimas de violência e negligência. A nova sede fica localizada na Avenida B, na quadra E, no lote 10, casa 1, no bairro Água Branca. Durante a entrega, o prefeito de Goiânia, Rogério Cruz, destacou a importância do poder público ampliar as políticas sociais
e a rede de apoio de atendimento às pessoas em situação de vulnerabilidade. Logo em seguida, o prefeito Rogério Cruz realizou a entrega do novo fardamento para agentes de trânsito em solenidade no Paço Municipal. Os 293 uniformes são compostos por duas camisas operacionais, duas camisetas de malha, duas camisetas térmicas, três calças operacionais para cada agente, uma camiseta polo, chapéu australiano ou boné, cinto de nylon, camisa tática, cinto de guarniação, bota tática e tênis tático. O fardamento inclui botas adequadas ao trabalho realizado pelos 17 motociclistas da pasta. Várias autoridades marcaram presença neste evento, dentre elas a primeira-dama Thelma Cruz, o vereador Anselmo Pereira, que também falou com a nossa imprensa. Acompanhe a matéria. Olha, é um prazer muito grande nós estarmos aqui na região da Água Branca entregando um benefício grande para a sociedade da região leste. É o novo CREAS que vai cuidar da assistência social, principalmente daquelas pessoas que têm problema de vulnerabilidade social, seja filho, seja mãe, seja avó, e assim sucessivamente. É uma nova unidade sendo entregue com dignidade para os funcionários e para aqueles que procuram na gestão da Prefeitura Municipal de Goiânia, na gestão da nossa secretária Maria Velônia, do prefeito Rogério Cruz. E hoje de manhã, o que fizemos? Entregamos quase 300 uniformes novos para todos os agentes de trânsito da nossa querida cidade. Alô, SMM! Uma alegria muito grande continuar trabalhando e servindo dentro do contexto daqueles que cuidam da cidade de Goiânia, que são os nossos agentes de trânsito. Não acreditaram quando no nosso plano de governo foi apresentado lá em 2020, na campanha, que o forte da nossa gestão seria o social. Não acreditaram. Isso foi provado no início da nossa gestão, quando de início já aprovamos um projeto, junto com os vereadores, aprovamos um projeto do IPTU Social, que hoje tem prefeitos, amigos meus, que me ficam: prefeito, Rogério, como é que você faz isso? Como é que você consegue viver assim? Você paga os salários em dias, o salário está pago em dias? Paga em dias? Não existe mais nada nesse mundo. Então, isso é respeito e amor pela cidade de Goiânia. Então, o pessoal fica dizendo por aí: é prefeito, não, mas Goiânia não, não é nem daqui. Quem aqui, deixa eu ver, quem aqui de Goiânia, nasceu em Goiânia? Levanta a mão, deixa eu ver. Levanta a mão, fica a mão levantada. Quem nasceu em Goiânia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25! Já! Pronto! Não vai você, não. Vamos lá. 3, 2, 1. Inaugurado! Lá também câmeras, inclusive para fora, porque o povo tem que saber discernir o que é população que precisa do atendimento da assistência social e o que é pessoas que são criminosos. Isso. E que tem que resolver. Sim. É a segurança pública. Isso. Então, nossas casas estão à disposição com vagas, à disposição para atender a população com qualidade, população em situação de rua. Mas os que não são população em situação de rua e que estão lá fora para cometer delitos, agora tudo vai ser monitorado. Então nós não vamos admitir esse tipo de público. E aí o Paranhos que cuide deles. Né? De olho no social, a notícia em primeiro lugar. Olha, parabéns, né? A secretária de Assistência Social, Maria Velônia, a
né, secretária não, né? A primeira-dama Thelma Cruz, ao prefeito Rogério Cruz, aos vereadores que estiveram presentes, né? Vereadores Bocão, Cabo Sena, vereador Selmo Pereira e toda a sociedade. Quanto é importante investir no social, né? Por isso que o grupo De Olho no Social está de olho no social e de olho no estado de Goiás. Cumprimento a todos com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Senhores telespectadores, muito obrigado pela sua companhia. Aqui quem fala com vocês é o apresentador Gleison Vilela. Que a paz esteja com todos vocês. Os pilares que nos orientam o nosso trabalho são: a nossa visão é ser uma instituição forte, comprometida com a verdade, indispensável à nossa sociedade e referência na divulgação e a informações sociais, política, econômica, saúde, educação, cultura, entretenimento e segurança, né? Nós queremos tudo isso. A nossa missão é atuar na divulgação, assinando o compromisso com a verdade das informações e empenhar todos os nossos atos, palavras, esforços e conhecimentos para uma construção de uma sociedade mais justa, mais consciente e na sua história e capacidade. O nosso valores é a ética, o respeito, a transparência e o comprometimento com a responsabilidade social. Esse é o compromisso do Grupo De Olho no Social. Nós queremos pedir também que em 2024 Deus venha prosperar na sua vida com muita sabedoria, com muita paz e muita saúde. Deus só quer uma coisa de nós: que nós sejamos fiel, que nós honramos a Deus, porque Deus ele não divide a sua honra com ninguém. E Deus deixou os 10 mandamentos para nós em Êxodo. Eu sou o teu Deus, né? Deus falou todas as coisas e as palavras. Eu sou o Senhor Deus, o teu Deus, que te tirou do Egito e da terra da escravidão. Os 10 mandamentos: não matarás, não adulterarás, não furtarás, não falar falsos testemunhos ao próximo, não cobiçará a casa do teu próximo, não cobiçará a mulher do teu próximo, nem os seus servos e nem suas servas, nem o seu boi ou jumento, nem coisas alguma que ali não pertencem a nós. Se você seguir esses 10 mandamentos, o que está aqui na palavra de Deus, dentro da palavra de Deus, tudo vai prosperar na sua vida. O que está causando hoje contenda familiar? A bebida, o álcool, a droga, a mentira, a discussão. As pessoas às vezes têm depressão, as pessoas não têm paz. E quando você tem a palavra de Deus dentro do seu coração, tudo vai prosperar na sua vida. Então eu quero deixar aqui essa mensagem para vocês: que Deus venha te dar sabedoria, que Deus venha te dar amor no seu lar, que Deus venha prosperar tudo aquilo que você quiser. Seja fiel a Deus, seja honesto, porque Deus, ele agrada de pessoas que é sincero do coração. O mundo tem que mudar, mas tem que começar por nós. Nós podemos mudar o mundo, nós podemos fazer algo diferente. Que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos vocês. 2024, prosperidade, saúde, paz. Que Deus venha dar o suficiente para sua família sobreviver e para minha família sobreviver também. Eu tenho um filho especial, César Augusto Vilela, que é portador de necessidade especial, mas foi a maior riqueza que Deus me deu. Através dele, eu aprendi muito na vida. Quero agradecer a minha esposa, minha amada esposa Solange Regina da Silva Vilela Bandeira, a minha filha Daiane Vilela, a todos os componentes que compõem o Grupo De Olho no Social, né? A nossa equipe. Por que que tá dando certo? Porque nós temos uma equipe que trabalha com sinceridade, que faz tudo com amor. Então agradeço a todos vocês da equipe do Grupo De Olho no Social e também da TV Capital, canal 32.1. Que Deus abençoe a sua família. Prosperidade em 2024. Muitas coisas virão em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Que a paz esteja com todos vocês.
De Olho no Social, a notícia em primeiro lugar. Olha, vocês vão acompanhar também, viu? A quarta edição, né, dos Cavalarianos vai ser realizada ali na Cego. Então, o Sargento Orso está organizando. Tem o cunho social que o grupo de Olho no Social levou para ele a fazer essa ação social em arrecadar alimentos para doar para as famílias carentes. E o grupo de Olho no Social com a Associação Desportiva de Trindade vai estar pegando toda essa alimentação, destinando para aquelas famílias que realmente precisam de alimento. Então, nós vamos estar de olho nisso, porque o alimento ele tem que ser destinado corretamente para aquelas pessoas que precisam. E vem aí, o grupo de Olho no Social vai promover também os melhores do ano 2023-2024, né? Prêmio de Olho em Você. Olha, o nosso programa está chegando ao final. Ele vai ao ar dia de sábado, domingo e quarta-feira, sábado às 18 horas, domingo às 19h30 e quarta-feira às 16 horas. Rede Capital de Comunicação, o seu canal Promessas. A você, aniversariante do mês, né? Parabéns a todos vocês. Que Deus abençoe a sua família e a minha família também. Que Deus abençoe os nossos governantes, a nossa nação, a nossa sociedade e também a cidade de Israel. Não desista do teu sonho, porque Deus ele é fiel para cumprir os seus sonhos e os seus desejos. Amém? Seu amigo Gleison Vilela volta semana que vem com mais programações para você. Olha, chegando também a época da eleição. Nós estamos de olho na eleição 2024. Vamos trazer muitas pessoas aqui no nosso estúdio para que você possa conhecer mais o seu candidato que você vai depositar o seu voto. O grupo de Olho no Social está de olho na eleição 2024. Seu amigo Gleison Vilela volta semana que vem. Tchau, tchau e fique todos com Deus.